Esse é top. Esse é top, hein? Esse é dos melhores, esse é dos melhores. Esse aqui é dos melhores, hein? Olha só. Vou fazer o seguinte. Vou fazer o seguinte. Esse cooler aqui, eu vou fazer uma charada. Vou fazer uma charada. E quem acertar a charada, leva o brinde. Agora, ó, a pergunta é a seguinte. Tá pronto aí, Daiane? Já tá pronto? Já? Bom, então vamos fazer o seguinte. Eu vou sortear ele depois da dança. Vamos lá, vem aí. Vem aí, as alunas do CRAS, tá certo? Vamos lá.